Atenção, peço permissão aqui da minha diretora hoje, Erilane, excepcionalmente. Obrigado pela sua presença. Agora vem aqui comigo, Piranha, rapidamente também. Querido Michelle Obama. Parabéns pelos 200k no seu Instagram. Vamos aplaudi-lo? Você pode até ter 200k. Será que foi comprado? Não sei. Mas eu queria mandar um recado pra você. Você se acha tão importante? Se você se acha tão importante assim, mas me diz uma coisa. Você já saiu em matéria na UOL? Não, né? Eu já. Chupa, Michelle! Obrigado. Ai, minha gente, olha só.